galera, vamos socorrer um caminhoneiro aí. Vai, Chimpim. Oi, as guardas, né? Chimpim. E as motos tá. Ainda bem que tá equipado o bichão, hein? Ok. Será que esse chacro aí aguenta o peso? Aguenta mesmo. Aguenta. Uma de fora aí pra lá, meu truta. Demorou? Tirou de primeira. Sai aqui, ó. Sai. Tirou de primeira. Ai. ありがとうございます。 E da hora, né, velho? Da hora. Vou parar aqui? Não, vai gravando aí. Tá. Você viu o rolê, mano? O bagulho você nem fez esforço, já saiu, velho. Nem acelerei? Mas é bacana, né? Você viu? O japonês foi ajudar, né? Os caras ficaram. Os caras ficam, como é que fala? Eles ficam mal agradecidos, eles ficam, né, agradecidos, velho. Queria dar o peixe pra nós. Você viu, velho? O peixinho não come, não, outro. Eu fiquei pensando que eu vi o peixe, eu trabalho pra limpar. É, eu não entendi nada. Eu só vi ele com a mão cheia de peixe. Eu falei, ah, não precisa, não, obrigado. Com a mão cheia de peixe. Ele queria dar os peixes, cara. Ele queria lançar um monte de peixe pra nós, Mas é isso aí, galera. Vou passar aqui dentro da água aqui, ó. Oi. Primeiro nós ficar atolado nessa pega aqui, viu, meu truta? Quando nós chamamos o cara do Jeep. Tá acelerada. Olha lá, não, que é pedra. Tá, porra. Até o horse, vai. Deu cavalo de pau, hein? Caralho, o cheiro de óleo queimado? Da hora. Tá ligado, véio, que um pouquinho queima mesmo. Da hora o bagulho, mano. Vou voltar por ali, ó, pra você ver que o barranco é assim, ó. Sim. Pra ver só a cara que desceu do bagulho. Mas mano, é isso aí, galera. O bagulho é muito massa, velho. Eu já fiz drift, já. Eu curto tudo que é adrenalina, eu gosto, velho. É. Principalmente se tiver motor misturado ainda. E esse tipo de rolê aqui eu tô em casa, velho. É o que eu gosto, velho. Mano, já eu deu gosto mesmo. Já deu 18 minutos a nossa conversa. Caralho, a trilha demora, né? Eu nem percebi falar pra você. É, mano. Mas é isso aí, galera. A mata fechada mesmo aí, galera. É, aqui é da hora, filho. O morrão, velho. Foi aqui que nós subiu? Aqui que nós subiu, mas a descida é diferente. É, vamos ver. A descida é o seguinte, você não pode brecar, entendeu? Porque ele vai descer assim, se você brecar é perigoso ele... Ah, entendi. Tá ligado? Então você tem que deixar ele descer e acelerar a hora que Sim. ele... A hora que ele coisar, né? Tô falando, entendi, que depois você vai fazer isso aqui, ó. Você segura só, aí você só... Aqui você solta, ó. Aí você solta, ó. Eita, porra. Sim, deixa o freio motor trabalhar, né? Você viu como é que é íngreme? Sim. Tá ligado. Sim, meu truta. Vou passar aqui de novo que eu gosto de passar dentro da água. Vou passar devagar aqui agora. Onde tem pedra assim, não atola. Uhum. Pode ir de boa. É porque eu já conheço a trilha também, Sim. né? Já conheço a trilha, ó. E você já ficou atolado uma vez aí no meio do mato? No meio do mato ou na água também? Não, na água não, mas no meio dos bagulho da vida aí já. Sim, sim. Só que aí os caras, geralmente eu não venho sozinho, né? Eu tava assistindo o vídeo do dia que você amassou a porta. Na época ele tava prata ainda. Porra, aquela trilha... Aquele lá era hard, hein, velho? Aquela trilha eu saí no lucro só com aquele amassado, viu? Sim. Porque aonde eu passei ali, sem tombar o carro, os caras que já manjavam, tudo tombou ali. Sim. Passou tudo ralando e eu passei sem ralar. Aonde eu amassei foi uma coisa que eu nem vi mesmo. O carro escorregou e bateu na pedra. Sim, mas não tem o que fazer, né, velho?
Mas aquela trilha é técnica, viu, velho? Sim. Ali foi hardcore. Se o cara for na loucura ali, o cara detona o carro dele, né? Detona. E eu não arrependo de ter ido naquela trilha. Foi um amassado que deu no carro, mas foi, porra, foi uma experiência da hora. É história pra contar, né? Aí, ó, o Golf TSI aí, ó, perua. Isso aí é brabo, hein? Mas cadê o cara? O cara sumiu. Será que é 4x4 isso aí, velho? Ah, mano, deve ser, né? O cara largou o carro aí e sumiu. Será que é o tiozinho que tá cortando a grama? Deve ser, será que é? Ai, caraca, velho. Que não vi rabicho ali pra puxar a carreta? Né? Tem nada, né, mano? Tem nada. Bom, mas enfim, é isso aí, galera. Esse aqui é o mano. É o Wellington? É o Wellington. Tô meia hora com o cara e esqueci o nome do cara. É, por isso é o nome do canal, o LTube, né? Quem bolou esse nome do canal aí foi um parceiro meu, inclusive. Até mandar um abraço pra ele aí, pode ou não? Pode, manda pra quem você quiser. Serginho Hashimoto. Aí, ó. Lá no, tá lá no Brasil, lá ele é descendente, mas não teve coragem de vir pra cá ainda não. Ah, é? Tamo tentando trazer ele pra cá, mas ele não quer vir, não. Pode crer, aqui você pagou, você foi pode dar salve. Você pode dar canal. Salve pra qualquer um, você tá pagando? É. Verdade, né? Pagando bem que mal tem. Você não pode destruir o carro do Rodelio igual um louco. Eu vou meter o pé. Não, ai, caralho. Não, aí eu comecei a gravar os vídeos lá e eu troquei de nome umas 3 vezes do meu canal. Ah. Querendo achar um nome que eu gostasse. Até se achar demora um nome, né? É, e desde o começo esse amigo meu aí, e não só ele, também me chamava de Wellington, né? É o Wellington, porque eu tava gravando, os caras chamavam de Wellington por causa do meu nome, o Wellington, né? Ah, pode crer. E eu não gostava no começo. Mas aí chegou uma hora que eu falei assim, ah, velho, eu não achei nenhum nome legal, vai o Wellington mesmo. Aí acabou ficando e tá até hoje o Wellington, velho. Top. Prepara pra areia, velho. Oxi, Maria. Chega, canta a turbina. Boa, tem que fechar aqui, porque. Aqui tem umas gaiadas. Você viu como é que é ali? Véi, é gostoso o barulho dele, hein? Ó, é gostoso isso aqui, ó. Você arranhar sem dó, tá vendo? Sim. Você passar sem dó de arranhar. Sim. Mas você viu ali? Você tem que dar pé na hora que você entra na subida. Você não. Depende da subida, né? Uhum. Se você vir embalado, às vezes ele vai bater a frente ali e vai dar bosta. Entendi. Então você tem que. Chegar perto, a hora que chegar perto você dá pé. Entendi. Aí você vai sentindo o carro, você vê, né? Se não a força G trabalha a suspensão, aí você bate. Você vai vendo que se ele morrer, você pisa mais, você vê que não vai dar, você tola o pé, você vê que não deu, você volta pra trás. Entendi. Se você precisar voltar de ré, nunca vira o volante. Volta do mesmo jeito que você entrou, né? Tem que voltar de ré reto. Sim. Pra evitar ele tombar. Sim. Entendeu? Não importa o tamanho do morro. Entendi. Essa é a dica, você não pode apavorar. Segura o volante reto e volta. Faz sentido. Porque eu já vi muito vídeo no YouTube, o cara tentando subir o barranco, chega lá em cima, ele não consegue subir. Ele vai voltar de ré, só que ele vira o carro. Aí ele sai descapotando. Mano, dá merda. Entendeu? E é perigoso, hein? É. E não tem gaiola, né, mano? Se tiver gaiola, ainda você não morre. Mas esse aqui não tá com gaiola, então nós temos que ir meio que na mãe. É bom essas dicas aí, velho. Porque se o cara é. Vixe. O cara vacilar, ele se machuca, né? Você já viu aquela dica do Instagram? Não entra não sem a instrução do profissional, né, pai? Tá caindo tudo. Délica das novas. A bicha é bonitona, também. Hein? Bonita, hein, velho? Caramba, é das novas mesmo. Sim, é duas. Pô. É mesmo duas, igual os. É, esse carro é bom porque ele é 4x4 também. Sim. E você deita os bancos ali, eu viro uma cama, tio. Por isso sim. Que os caras gostam dela pra acampar. E ela cabe olha essa aqui, tio, 7 ou 8 pessoas. Essa aqui, né? Já é das antigas, só que tem carretinha, ó. Uma tá carretinha, alta, dá uma motinha. A altura do cara. Uma motinha também. Caralho, velho, que da hora. Vamos atrás dos caras aí pra ver onde eles vai. Aí, que brabo, velho. Pô, nós queremos comprar a carretinha daquela ali, Monicão, ó. Pra trazer as traias pro campo. Ah, sim. Tá ligado? Ali, e aí, porra, ali nós consegue levar tudo. As traias de churrasqueira, barraca. Sim. Só que é 300 pão a carretinha daquela. O valor de um Jimmy. É. Mas eu acho que mais pra frente nós vai acabar comprando. Caro, velho. Esse daí é bom. Que bandeirão é essa? Parece dos Estados Unidos, mas é isso preto que eu e azul. Você, mas a cor tá esquisita, né? A cor tá esquisita. Ué, olha aquela motinha ali, velho. Ali é do Che Guevara, pai. É custom. Olha, custom. Motor de. Motor não. Pneu de trator lá atrás, se liga. Sim. Aquelas tobatinhas lá. Ai, caraca, velho. Mas será que o cara põe na trilha mesmo essa moto aí, ué? É só migué, né? É só migué, será? Acho que é só style, hein? Acho que é só style, hein? Da hora. Esses mano não vai ter coragem de entrar com esses carros ali pro meio. Ah, acho que eles vão passar ali pela. Onde tá fácil ali, pelas pedrinhas, né? Então, essas Delica aí, os caras falam bem dela pra caramba, é né? Boa, é boa, mano. E essas das antigas, elas são barato. 300, sim. 400, quanto você compra? Sim. E você vira um motorhome nela ali. Sim. Tem uns bagulho que você compra, que você tira os bancos, você bota ali em cima ali, vira uma camona, tá ligado? Aham. Fica massa. Dá pro cara fazer tipo motorhome mesmo. Véio. É, ela é 4x4, confortável e tem umas que é diesel. É verdade, né? Aí fica da hora.